INSCREVA-SE NO CANAL Galinha d'Angola A Galinha d'Angola é uma ave da Ordem dos Galináceos, originária da África introduzida no Brasil pelos colonizadores portugueses, que a trouxeram da África Ocidental. É a mais conhecida da família das aves Numididae, e o único membro do gênero Numida. Trata-se de uma ave que, em geral, só realiza cruzamento com exemplares da própria raça. Por isso, os pintainhos resultantes do acasalamento entre galinhas d'angola e galos de qualquer outra espécie não têm raça reconhecida, sendo identificados apenas como aves híbridas. Possui um capacete ósseo destacado e sobre a pele desnuda, e penas pretas com pintas brancas. As aves ficam nervosas facilmente. São extremamente agitadas, muitas vezes chegando ao estresse. São aves de bando, vivem em bandos, locomovem-se e precisam do bando para se reproduzir. Pois só assim sentem estímulo para o acasalamento. Como grupo, são organizadas. Cada grupo tem seu líder. O que é fácil de constatar no momento em que se alimentam? O líder vigia enquanto seus companheiros se alimentam. Só depois de verificar que está tudo em ordem. É que o líder começa a comer. São aves rústicas e fáceis de criar, exeto num ponto deixadas só altas. Escondem os ninhos com o requinte de botar os ovos em camadas e ainda cobertos por palha ou outro material disponível. As galinhas da Angola não são boas mães. Fazem posturas conjuntas, com ninhadas de até 40 ovos, dispostos em camadas. Desta forma, somente os ovos de cima recebem o calor da ave e clodem são inquietas e arrastam os pintos para as zonas úmidas, podendo comprometer a sobrevivência delas. Em criações em cativeiro, é recomendável recolher os ovos e colocá-los em incubadoras ou fazê-los chocar por uma galinha. Durante a primavera, as fêmeas põem os ovos, que são eclodidos 25 dias depois que começa a chocar. A ave conhecida no Brasil por vários nomes, Dependendo da região, sendo chamada de coca, tó fraco ou angolista. Uma das características mais interessantes da galinha da Angola é a sua importante participação no controle biológico, auxiliando o equilíbrio ambiental através do consumo de insetos, formigas, carrapatos e outras para do meio rural. Também se alimentam de flores. Frutos com amagramíneas e sementes. Pode ser destinada ao comércio da carne ou dos ovos. Saborosa, a carne dessa ave lembra muito a do fazão. Ambas são muito apreciadas na gastronomia.